to Neptunia, Rebirth 3. E aí, amigos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Fear e Fox, entrando no jogo Ripe Dimension Neptuna 3, né? 3 Generation, né? Então vamos lá, o quinta geração. Vamos botar um novo jogo. Como você já conhece, quem acompanha, eu vou mostrar um pouco de cada jogo. Esse também vai ser em 4K upscaled, remasterizado para vocês. Eu vou mostrar um pouquinho do início, um pouquinho da metade, um pouquinho do final. Caso tenha necessidade, se eu querer muito e tal, ou tenha alguma vontade mesmo, eu faço a campanha completa. Então vamos lá, novo jogo. Que são as DLCs que vêm junto, né? Game Industry. A land over which CPUs rule and game mascots rally under them, away from the realm of humans. Game industry is made up of four nations, each ruled over by one of the CPUs. CPU Whiteheart rules Louis. CPU Blackheart rules Lastation. CPU Greenheart rules Leanbox. And CPU Purpleheart rules Planetune. Each nation battles over dominion of the land, with the CPUs keeping one another in top form, creating a balance. Memories of the battle against the deity of sin and her schemes remain fresh in Game Industry's mind. The four nations banded together and managed to thwart her ambitions. Some time had passed, and Game Industry had once again returned to a peaceful way of life. That peace did not last long. The curtains rise on the four CPUs, who are about to trigger a new war. We won't let you have your frickin' way! I hope you can entertain me a little bit at least. You should feel honored to be able to face me. All right, I'll play with you for a minute. Come and get it. I'm gonna go all out! Ta-ya! Wide open. Eat this! I'll slice you in half! You've met your match today! Take this! It's over! You're mine! I'll finish this! I won't lose! This is where you shall perish! Disappear! It is high time you receive your comeuppance, Purple Heart. No, Neptune. How careless of me to think the three of you would join forces. Oh, come on! It only makes sense at this point to lower the headcount one at a time like this. It'd be a pain if you end up being the last one standing. So we're gonna beat you down first! If only Nepgear were here, I shouldn't have abandoned her. A bit late for regrets now. Get ready to die! Please rest assured, Neptune. We won't torture you. Expect a swift and clean death. Leave the finishing blow for me. I'll never lose. Even against the three of you, I will be victorious.
Your life will be taken by my hands. Beleza. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que tá. Tá mais bonitinho um pouco os itens de ataque, comando, como vocês acompanharam, quem já acompanhou o jogo. Pra mim, pela primeira vez. Então vamos começar aqui a defender. É o que ele tá pedindo. Não dá pra atacar. Ou uma space kill, né? Que é o cross combo. Cross combo! This is the true strength of Last Station CPU! Vou dar uma adiantada aqui. O jogo tem muito diálogo. Senão fica gigante. Isso é só uma demonstraçãozinha do início, então. Como eu sempre faço, eu adianto bastante diálogo, senão vai ficar uns 20, 10 minutos de diálogo. Vamos ver como é que vai ser essa nova versão aí. Beleza. A mesma coisa de sempre. Pra quem já tá acostumado. É muito interessante que a princípio muda algumas coisinhas, fica mais bonitinho, mas as coisas continuam mesmo. A dublagem da Neptune tá bem melhor do que do anterior, do 2, porque tá em inglês, né? Dessa vez tá bem mais parecido com o japonês. Então, vamos lá. Tá com bastante HP, porque isso é uma demonstração. Não ganha XP nenhum, então ideal é ir embora. Porque não adianta ficar também lutando com bicho que não dá experiência. Então vamos direto no evento. É melhor. Das dicas de sempre. E sempre pra quem acompanha. Vamos lá. Anterior, né, foi o Doge, foi com a Nepgear. Eu acho a Neptune muito mais divertida, ela é mais engraçada, mas ambas são muito legais. Vamos lá.
Aqui tem o primeiro save. Já salvou rápido. Você tem alguma habilidade que pegue todo mundo? Cross combo. Don't get in our way. So weak. I can't. I've got you. So weak. I can't. Say, disappear. Say, I've got you. I've got you. Belezinha. Aí, tranquilo. How foolish facing me. Mesma coisa. Get in our way. Aranha é mais resistente. Ouch. I can't. Boa. Disappear. Excelente ângulo que eu peguei aqui. Agora vai virar boss. Que é, esse foi o boss do 1. Não exatamente esse, né? É um barra multi, mas. Cross combo. I can't. Don't get in our way. Vamos lá, de novo. De novo. That doesn't hurt. Cross combo. Enemy eliminated. Mission complete. No caso, estão todas juntas, né? Como aconteceu no 2. A Epic Gear também está. A conversa é muito, muito papo e eu sou obrigado a fazer isso, infelizmente. Então, mais um evento. Tem mais papo. Conte uma história. Vai falar do shopping, dos itens, né? Ok. No princípio, não tem muito dinheirinho. Isso aqui é bom para fazer depois. São os eventos de guilda. Vamos aceitar aqui. Simples informações, né? Que aqui você vai lendo, que é também padrão de todos os Neptunes. É bom sempre verificar todas as informações, sempre ganhar as coisas, roupinhas. Ainda vou ver ainda o que tem no meu personagem, o que veio de DLC. Sei que vai ser um vídeo mais assim, de início mesmo, vai ter muita batalha. Porque é todo vídeo de início vai mostrar como é que começa o jogo, o que ele apresenta. Vamos pra cá. Going here, huh?
Já tenho uma boa equipe. Mudou também a parte aqui do menu. Bem interessante. Tem uma roupinha que melhora a agilidade e também a movimentação. Não, minto, resistência contra a eletricidade. Tem uma roupinha muito mais ou menos, né? Vou ficar com essa aqui que é mais bonitinha. É, mas aqui muda bastante. Tem a Nap Gear. Vamos ver. Já tem um evento aqui pra começar. Então, Nap Gear e Neptune. Uma grande dupla. Ensinando realmente a batalha. E vamos enfrentar aqui os bichos. Fazer as quests. A Neptune tá levando as costas. Muito mais forte. Mas é bom que vai pegando level. O bicho pegou logo o primeiro. Uma quest já foi. Vamos pegar você também. Pega esse gazuca mais chato de matar. E vamos seguir. Healing Grace. Não deu pra ver por causa do nomezinho na frente. Beleza. Isso aí, vamos subir de level. O início é sempre meio devagar. Depois que tu vai adquirindo overdrives, habilidades, é muito, vai ficando cada vez mais legal. Você, claro que eu vou matar primeiro. Então aqui tem umas missões que tu vai ganhando e vai ganhando técnica. É muito legal isso, não tinha. Boa. É que eu vou fazendo a limpa. Oh, droga. Boa. Beleza. Vou pegar uma herb. E vamos seguir o objetivo. Ali tem um bicho fortão ou não? É normal. Então vamos encarar ele também. Sai daí. Pronto. Yay! Tem um ponto de save. Aqui tem uma coisa que é bem peculiar, que são as mesmas quests que aconteciam em Fire Fence, que também tem no Firefox. Então vamos subindo aqui de level. Oh, não.
É, de novo essa letrinha me atrapalharam. Vamos lá. Isso, vamos detonar logo o grandão. Vamos limpando a nossa frente. Pronto. Já subi mais level. Pronto. Acho que é só pra fazer a quest mesmo e ir embora, não é possível. Vamos pegar esse item aqui e vazar. E aqui a gente entrega a quest, que dá dinheiro. Tem alguns eventos, mas eu vou ficar por aqui. Bom, amigos, é isso. No próximo vídeo continue mais com Neptunia Rebirth 3. E vai ser um pouquinho mais pra frente, né? Pra metade do jogo. E aí vou mostrar como é que vai estar o jogo até então. Então, muito obrigado a quem tá acompanhando. Dá uma forcinha ainda no like. E até mais.